Fungo Controlador de Mentes. O canal você sabia? Eu não. Curiosidades traz hoje o incrível Fungo Zumbi Controlador de Mentes. Mas antes, se inscreva no canal para continuar me apoiando. Vamos ao conteúdo. Há uma espécie de fungo chamada Ophiocordyceps unilateralis, que tem uma forma incrível de controlar as mentes das formigas. Esse fungo infecta formigas e as leva a comportamentos incomuns. Depois de infectadas, as formigas são programadas pelo fungo para deixar suas colônias e subir em folhas ou galhos de plantas, onde o fungo se desenvolve. A formiga então morre, e o fungo continua a crescer e liberar esporos para infectar mais formigas. O fungo, Ophiocordyceps unilateralis, é um parasita que tem uma relação intrigante com formigas do gênero Camponotini, também conhecidas como formigas carpinteiras. Esse fungo pertence à família Ophiocordycipitaceae e é encontrado em várias regiões tropicais e subtropicais do mundo. A infecção começa quando esporos do fungo entram em contato com o corpo de uma formiga. Uma vez dentro do hospedeiro, o fungo começa a se desenvolver, tomando o controle da mente da formiga de maneira assustadoramente eficiente. O fungo se move para o sistema nervoso da formiga e libera substâncias químicas que alteram o comportamento dela. A formiga infectada, então, passa a exibir comportamentos incomuns e erráticos. Ela abandona suas atividades normais na colônia e é compelida a subir em plantas, onde se fixa a uma folha ou galho. Esse comportamento peculiar é chamado de comportamento de fixação. Uma vez que a formiga esteja presa, o fungo continua a crescer dentro do seu corpo. O fungo consome gradualmente o corpo da formiga, mas mantém o sistema nervoso intacto, de modo que a formiga permaneça viva durante o processo. Quando o fungo amadurece, ele cresce em direção à cabeça da formiga e produz uma estrutura semelhante a um esporângio, que contém os esporos. Essa estrutura rompe-se e libera uma nuvem de esporos, que podem ser carregados pelo vento e potencialmente infectar outras formigas próximas. O fenômeno do zumbi ant é um exemplo notável de manipulação de hospedeiros por parasitas. A habilidade do fungo em controlar a mente da formiga para seu próprio benefício é impressionante e intrigante para os cientistas que estudam a ecologia e a evolução dessas interações. Além do mais, estudos sobre esse tipo de relação parasitária podem ter implicações importantes na compreensão de doenças neurológicas e infecções parasitárias em outros organismos, incluindo seres humanos. Entretanto, é importante ressaltar que o Ophiocordyceps unilateralis é específico para formigas e não representa uma ameaça aos seres humanos. Esse fascinante comportamento natural destaca a diversidade e a complexidade da vida no reino dos fungos e sua interação com outras espécies no ecossistema. Gostou do conteúdo? Deixa seu like e se inscreva no canal. Obrigado.